tem como tema da Mariologia do Vaticano II ao modelo de igreja do Papa Francisco. Quem nos dirigirá a palavra agora? Se eu disser Padre José Fernandes, alguém sabe de quem eu falo? De quem eu falo? Pois é, do Padre Zezinho. Agora, saber o que do Padre Zezinho? Eu temo, não teríamos tempo aqui para falar tudo o que dele sabemos. Ou usaríamos todo o tempo da conferência sua. Então, que tal dizer que ele é mineiro, nascido lá em Machado, Minas Gerais. Criou-se, porém, em Taubaté. Tem mais de 300 obras, entre livros, canções, audiovisuais, programas de TV. É muitíssimo conhecido. Suas obras estão traduzidas em várias línguas, estão essas obras em vários países, e como não haveriam de estar também no nosso país, pois quando da nossa infância, nossa adolescência, ouvíamos o Padre Zezinho, líamos o Padre Zezinho. Então estamos muito felizes com a estada dele aqui entre nós. É doutor honoris causa pela Pontifícia Universidade Católica do Paraná. Ele é um catequista por excelência, um exímio catequista. Ele até nos fala que podemos discordar, até devemos discordar dos nossos interlocutores, daqueles que pensam diferente, mas precisam aprimorar aquilo que pensam. Porém, discordemos, mas sem agressão e sem ofensa. E ele nos quer a todos iluminados e iluminadores. Vejam só que especial. Pois bem, bom, até cantou com o Roberto Carlos, dirá alguém. Eu prefiro dizer, ô cara de sorte, o Roberto, hein? Cantou com o Padre Zezinho. Padre Zezinho, boa tarde. Queremos ouvir. Então, essa saudação é essencialmente cristã. Todo cristão que se encontra, evangélico também e católico, deve sempre responder positivamente. Ele está no meio de nós. Nem sempre correspondemos, mas, veja bem, agora cabe a nós continuar. Então, eu trago minha pastinha, onde eu vou, com anotações que eu fiz sobre a catequese da igreja. Quando alguém diz, falo de Jesus, aí eu falo de cristologia. Quando dizem, fale de Maria, eu falo de mariologia. Fale de comunicação, aí eu falo da palavra de Deus vivida no meio do povo. Então, hoje pediram que eu falasse sobre Maria. E não é possível falar de Maria sem, sobretudo nos dias de hoje, sem falar da Bíblia, dos documentos do Vaticano II. É ali que a Igreja assumiu a atualização da sua comunicação. Outra linguagem. E não dá para falar esquecendo do problema e do documento de Aparecida, entre os documentos da Igreja.
Porque os bispos do Brasil adotaram um jeito de ser, de pregar, de discipular. E isso foi feito em função das mudanças que o mundo enfrentou. Como eu quero sempre ser catequista, catequista é um sujeito que repercute, recebe a luz, passa adiante, recebe a vela, passa adiante. Ele repercute, não é dele a mensagem. Ele passa adiante a mensagem que não é dele, que é da igreja. Então todos nós que somos chamados, como pai, bispo, leigos, pai, mãe, nós somos repercutidos. Recebi, não é meu, como a minha mãe. O que é meu também é junto, mas minha função é dizer, há 2000 anos atrás, a igreja foi aprendendo isso, e hoje eu passo hoje. Então, o Vaticano, o documento de Aparecida, diz mais ou menos isso. Cada vez que eu falar de Maria, eu tenho que falar primeiro da igreja que aprendeu com Maria. Quem leu e estudou o Vaticano II, Medellín, foi Santo Domingo, agora Aparecida, vai ver que leu uma breve repetição daqueles documentos. Mas vai ver também que as mudanças atuais estão contempladas nesse documento. Faz poucos anos. Eu estava lá, eu vi muita coisa, eu não participei, mas estava sempre ali com o repórter e os bispos me passavam os dados. Então, pude estudar muito, porque era a situação que a igreja estava vivendo naqueles dias. Piorou. Aí, hoje em dia, exige muito mais a nossa capacidade de ser competentes como católicos. Competência vem de competição, sim. Mas, não no mau sentido. Eu tenho algo a oferecer que o mundo não tem. Eu lhes dou a paz que o mundo não tem. Eu posso passar para vocês um conhecimento que o mundo não tem. E para o Brasil eu posso passar uma cultura que o mundo está esquecendo ou não tem. Então, a igreja fala das novas hegemonias. O mundo inteiro muda cada 2 anos. No Brasil, mais que menos de 1 ano já muda. Novas religiões, novas igrejas, novas mídias, novos comportamentos pelo poder da mídia, novas descobertas e também novas ditaduras, como tem acontecido na América Latina. E o documento, nos números 144 a 148, fala que ser missionário e anunciar Jesus não é coisa opcional. Ou você faz isso, ou você não é católico. No mínimo catequista. É dever. O meu dever é anunciar Jesus e ser missionário. Diz o documento que quando o cristão cresce, a consciência de Cristo, por Cristo em Cristo, de pertencer a um povo, a uma igreja, faz com que ele se torne um discípulo a vida inteira. Também, por isso mesmo, vai ter que ser também mestre, mas primeiro discípulo. Nunca deixa de ser discípulo. E nunca deixa de ensinar assim que aprendeu. Nos números 168 até 173, depois 485 até 497, há uma apologética. O católico tem que aprender a se defender num mundo onde eles atacam a igreja de todas as maneiras. O católico tem que saber explicar. Eu uso aquela frase
muita gente lembra nos cursos que eu dou, assim, eu não defendo, mas eu me defendo. Isso é muito claro, qualquer lugar que eu vou. Se alguém começa a dizer, ah, não vou te ofender, não. Eu não ofendo. Mas eu penso que eu fico quieto. Eu sei me defender. Você falou? Agora me defendo. Você falou 15 minutos, agora eu quero 15 minutos. Se você não aguentar ficar quieto 15 minutos como eu fiquei, então não dá para conversar com você, isso não é sério. Você é político, deputado, você já falou. Da igreja são muito claros nas suas colocações. Eu anotei algumas coisas que têm muito a ver com a nossa missão, se quisermos falar de Jesus e de Maria. Porque a igreja hoje nos orientou, quem não leu precisa ler, esse documento aqui, precisa ler, porque fala da globalização. Muito, muito, muito os trabalhadores, os pobres, os países mais pobres. A igreja diz que o tempo encurtou, é tudo mais rápido, a história acelerou. Isso tudo não tirei da minha cabeça, não, está nesse documento. A igreja diz que o mundo é imediatista, mas ele é real. É ao vivo, não é fantasia. Está acontecendo. A igreja diz que o mundo está vivendo simultâneo. Acontece aqui, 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 lá, não é antes, depois. Ao mesmo tempo. A televisão faz isso. A internet faz isso. A igreja diz. Existe uma comunicação instantânea. Aconteceu lá, 2 minutos depois está aqui. Um prédio foi incendiado. 15 minutos depois nós sabemos. Com detalhes. O mundo não tem mais distância. A igreja fala que existe um eu projetado e que a pessoa está ficando mais do que a comunidade. Eu custa maior do que nós. Não sou eu que disse isso, não. Meus estudos de sociologia e psicologia basearam-se no que a igreja disse. A igreja diz que o nosso, o nós, ficou encolhido diante do eu. Está atingindo pastores na televisão, padres na televisão. Eles nem percebem que estão falando assim dele. Eu. Que coisa triste, um pregador no rádio, na televisão, falando eu. Não cabe, na boca de padre pode ser isso. Tem que ter nós. E tem muito A igreja diz, para com isso, padre. Nós. Para com isso, seu deputado. Nós.